Fala rapaziada aí do nosso canal, beleza? Paulo do Grau na voz aí. Aqui mais um videozinho, hoje não é de grau, é do Caranga aí. Que tem um vídeo meu aí que deu bastante visualização aí a respeito de uma dica muito importante aí. Alguns defeitinhos crônicos aí do Uno, o Palio também tem. E eu vou ensinar vocês aí que tem barulho aqui nessa parte aqui, ó. No limitador de porta, tá? Limitador de porta faz um barulho muito chato com apenas isso aqui. É isso mesmo que vocês estão ouvindo, é isso. Garrafa PET, não a garrafa toda, né? Lógico, um pedacinho dela aqui. Vou estar ensinando a vocês. O meu já está pronto, tem 3 anos que eu uso. Aí hoje eu resolvi dar uma manutenção, porque já tem bastante tempo, vou passar uma graxa ali e tal. E vou mostrar a vocês mais ou menos como é que faz, tá beleza? É uma dica importante aí, porque se você for comprar a peça, essa peça aqui, esse limitador de porta aqui, essa aqui é minha original ainda. Eu tenho até uma graxinha aqui, mas eu vou abrir para mostrar para vocês como é que funciona. São duas chaves, duas porcas 10, um em cima e embaixo. Aqui é um Allen 6. Você vai usar um Allen 5 nesses dois parafusos. E tem a chave de fenda aqui, fininha. Tá aqui, ó. A chave de fenda. Allen 6 a 5. Eu tirei já aqui a parte do suporte que tampa aqui, né? O acabamento. Vou tirar toda essa parte aqui. É bom que eu vou dar uma limpada na cara ali também do vidro e tal. Mas enfim, é isso aí. Tamo junto, beleza? Já tô tirando aqui na sequência aqui já o segundo parafuso. Tirei o primeiro aqui. Tô tirando o segundo aqui com a Allen 5, ó. É muito simples. Isso aqui não tem segredo. Você tirou essa parte aqui, depois você vai desencaixar todo esse entorno aqui, entendeu? Pra poder estar acessando lá aquela pecinha. Aqui o parafuso. Mais um ali. E agora vamos usar a chave de fenda para tirar aqui e aqui, beleza? Aqui, deixa eu tentar tirar aqui de uma vez. Essa aqui é Phillips, errei. Deixa eu pegar de fenda aqui. Nossa caixinha de ferramentas ali. E mãos à obra. É muito simples, cara. Você vai numa pessoa que mexe aqui com, né, portas, negócio assim. O cara falar, isso aí não tem jeito não. Tem que trocar. Aí você troca, beleza. Você põe isso, vamos supor, né, uma paralela, porque o original é caro. Mas vamos supor que você ponha uma paralela aí. Cara, vai durar um tempinho. Mas você vai gastar um dinheiro, cara. E aqui você não gasta nada. Se tiver um litro pet em casa aí, eu creio que todo mundo tem. Eu pode caçar um. Pra tá fazendo esse trampo aqui, entendeu? Aí que eu já tirei essa parte aqui, né? Que aí eu vou, na hora que eu tirar aqui, ó. Que é muito simples também. Vou tirar essa paradinha aqui também. O meu aqui deu uma estragadinha. Aí eu resolvi deixar assim, tá vendo? Porque pra tirar é mais fácil, que essa parte é muito ruim. Aí eu tiro com o alicate aqui, ó. Tirei. E essa parte aqui agora sai desenroscando. Tá tirado. Tirou aqui. Você vem e puxa aqui, ó. E sai puxando. Pra ela poder ir saindo do plug ali, ó. Aí sai todo o acabamento, tá vendo? Aí você vem tirando. Tira principalmente aqui embaixo, aqui, ó. Tô de luva aqui porque é bom pra evitar de sujar a mão, que entra muita sujeira aqui. Aí, isso é o todo. Tá vendo? Você tira aqui. O meu tem, não sei se os seus vai ter. Esse negocinho aqui do rádio. Que é do alto-falantezinho, do tweetzinho ali. Desmontado ali. Aqui. Eu vou gravar rapidinho pra não tomar muito tempo de vocês aí. Você tem que tirar o alto-falante, tá? Tira o alto-falante aqui. Desprega, tira as duas 10, a 6, empurra pra cá, tira ela completa, beleza? Vou estar fazendo aqui pra não ficar muito longo. Tá, eu tirei aqui o alto-falante. Você põe a mão por aqui, ó. E vai acessar a porta ali. A parte que fica lá. O limitador de porta, beleza? Não vou abrir aqui porque tá encaixado no fio ainda. Se você tiver o plug, que esse meu aqui não é original, você tira e fica mais fácil de mexer. E aqui tá a abençoada peça que faz o barulhinho, tá? Já de cara para avisar para vocês, tem que colocar uns parafusinhos aqui, porque os originais não ficam, por causa do tamanho que fica aqui na hora de apertar. Coloca uma porquinha pro parafuso, tá? Rosca fina mesmo, sem nada exagerado, até porque tem que passar no corpo ali, né? Nesse canto aqui, ó, nesse canal que tem aqui dentro aqui. E aqui tá o limitadorzinho de porta. Entendeu? Vou desmontar aqui para vocês verem como é que é. A peça que passa é essa aqui, tá vendo? Essa aqui em cima dessa daqui.
E o limitador passa aqui por dentro. Aí essas pecinhas que são responsáveis por fazer o travamento. Ao em redor dela aqui você vai fazer um cortezinho ali que eu vou fazer para vocês de um pedacinho de plástico. Aqui eu fiz uma adaptação, tá? Vou mostrar para vocês aqui. Tô sozinho gravando. Tá vendo essa parte da bunda? Aqui, ó. Você fura aqui, ó. Pra vocês verem. Coloca a chave fina aqui. Vai ter um parafusinho que entre e tire, ó. Você faz aqui, ó. Saca a peça inteira. Tá vendo? E ela sai. E o suportezinho que tem é esse aqui, ó. Você vai cortar um pedacinho assim, menor que esse, pouca coisa. Igual esse aqui, ó. Você vai envolver ele aqui, ó. Envolve ele aqui, ó. Envolveu aqui. Você tira isso aqui, lógico. Encaixa no lugar. De uma forma que esse plásticozinho entre. Porque se ele ficar bambo aqui, faz barulho. Beleza? Finalizando, galerinha. Tá aqui, ó, montado. Vou terminar de parafusar aqui, ó. Pra vocês verem, ó. Parafusar aqui. Com as 6. Coloquei as porcas aqui. Vou botar o alto-falante. E montar o acabamento. Beleza? Desculpa aí pelo vídeo um pouco grande, mas, cara, é só fazer, mano. Não tem BO, você vai desmontando devagarzinho. Presta bastante atenção na hora de montar esse negócio aqui pra estar do lado certo, tá vendo? Pra estar encaixado assim. Os parafusos aqui pra você pôr a porca 10, beleza? No mais é isso aí. Se inscreve no nosso canal aí. E desde já eu agradeço aí todo mundo, beleza? Valdo Grau na voz, tamo junto. Firmeza, até o próximo. Pronto, sem nenhum barulho. Tem 3 anos já, deu certo. É isso aí.